Fala meus lesques. Panda trazendo um vídeo sobre mods para o Elder Scrolls Online. É, não é cheat, não é exploit, não é hack. Uh, são mods que são disponíveis, são disponibilizadas, né, por desenvolvedores que têm acesso ao API do jogo e a ZeniMax libera para mudar algumas funcionalidades, principalmente da interface de usuário. Eu vou dar a dica, você vai procurar por Minion no Google, mas não é o Minions dos do meu malvado favorito, é o Minions minion.mmoui.com. Eu vou deixar aqui o link. Você baixa esse programa, ele tá em beta ainda, e ele vai automatizar aí a instalação dos mods para o Elder Scrolls Online. É, normalmente esse vídeo ele vai ficar datado depois de um tempo. Ó, você viu, abre o Minion, já tem ali alguns mods que eu baixei, já tem o update para o primeiro. Então o ideal é antes de você começar a sessão de jogatina do ESO, abre o Minion, dá uma olhada e baixa a última versão dos mods. tá Se você quiser pegar mais mods, tem ali Find More. Eu vou fazer uma listinha na descrição desse vídeo de alguns mods que eu uso e porquê. E vou dar uma explicada aí, né? Mas é, vai ficar a seu critério que você vai usar no seu jogo, certo? Tem gente que não quer estragar a exploração do jogo, então não usem. Como sempre, mod você usa se quiser. Aí a gente tá no jogo, tem meus personagens ali. E na abinha addons dá pra você ver aí os addons que eu instalei. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12. 12 se contar. Que o WG, o Wiki World Wiki Gaming, é uma suíte de mods aí para o jogo. Então, esses jogos dão umas funcionalidades a mais, uh, por exemplo, modificam a visão do combate, as barras de re recurso, de, de mágica, uh, stamina e health. Então, eles te dão umas funcionalidades a mais. Encontrar mapa de tesouro no jogo fica mais fácil. Você vê, ó, um exemplo já modificou aí o meu inventário ficou mais fácil de ver do que o, o modo normal ele fica mais compacto mais simples né adicionou essa barrinha aí em cima que tem algumas informações que só bateu o olho você já vê tipo ping latência fps a horário quanto falta para subir de, de nível essas coisas uh, tudo isso eu consegui instalando os mods uh, como eu como eu mostrei, é bem fácil instalar. Você entra no Minion e já procura lá alguns mods. Vou deixar a lista aí dos mods, mas normalmente eu pego mods que facilitam a vida. Principalmente quem já está jogando, fazendo a parte veterano, uh, ele adiciona alguns ícones no mapa, por exemplo, para sky shards que você quer capturar, ou livros. Ó, um exemplo aí no combate, você vê, ele fica com essas imagens, aí, esses textos que vão subindo. Auxiliam bastante na hora do combate, já mostra se foi dano crítico ou não. Isso não tem no jogo normalmente. Então, para quem está acostumado com WoW ou Warhammer jogos que já tinham essa funcionalidade você pode é, ter ela aí no Elder Scrolls só instalando um mod muito simples. Olha lá, já, me, já me informou que eu stunei o bicho, já informou que eu dei crítico, ah, tudo só. Sem precisar ficar lendo o chat do jogo, como é o formato normal. Isso aí ajuda bastante, principalmente na hora do PvP e dos dungeons, né? Uh, o Lorebooks te auxilia, o Lory books e o Skychart te auxiliam a, a encontrar esses objetos aí. Como eu falei, você não é obrigado a utilizá-los, tá? Você usa se quiser. Se quiser explorar o jogo na amarra na mesmo, né? Que é o legal de jogar o ESO. Primeira vez eu não tinha mods, fui descobrindo, explorando, abrindo os dungeons, mas aí com altos e tal facilita a vida. Uma coisa importante é sempre você pode modificar os settings dos mods, né? as configurações. É só ir nos settings do jogo, embaixo a última opção addons settings. E ali você vai poder modificar como esses é, addons funcionam dentro do jogo. Tá, você pode é, cada um deles é muito bem escrito muito bem feito programado e eles têm as opções que você modifica e ele se for algo que precisa dar um reload ele dá um reload automático então nessa parte o eso tá muito bem feito esse, essa interação aí, essa integração com os mods então eu vou deixar a listinha aí na maior parte os mods que eu que eu instalo são modos que facilitam a vida e são os mods mais usados aí pela galera dá até para ver no mínimo quantos favoritos e quantos downloads já tiveram os mods. se você analisar bem a minha lista de mods é bem mainstream né é o que o pessoal mais usa uh, testado e aprovado por exemplo esse harvest map ajuda muita vida no craft para você fazer os itens do jogo você vai marcando alguns locais onde você encontra os nodes, né? os locais para poder minerar. O inventário e Grid View é para você ter aquela é, funcionalidade de ver o inventário em, em uma forma diferente, mais simples. Né? Uh, lore Books é para você encontrar os livros que te dão níveis na uh, te dão experiência para a Guilda dos Magos. O mapa de tesouro também, se você tiver o um mapa de tesouro, ele já põe o um marco X na tela, é como quase um cheat, né? Porque você não vai precisar ficar procurando vendo a imagem. Mas como eu falei, são coisas de qualidade de vida, né? auxiliam e não te dá uma vantagem a mais, é só para você não precisar ficar dando alt tab para entrar no wiki do jogo para ver onde que tem tal coisa, etc. Tudo isso aí auxilia. Então é isso aí, espero que vocês tenham curtido essa dica. Como eu falei, vou deixar na descrição do vídeo a minha lista que estou usando atualmente. Né? Mas, como é a natureza desse tipo de coisa, normalmente saem novos uh, mods, outros mods são descontinuados. Então, sempre tenta dar uma olhada lá para ver o que, que a galera tá usando, baixando. Uh, e teste, veja o que funciona bem no seu. Uma dica, não se esqueça de antes de começar a jogar fazer a atualização, porque. O ESO é meio chatinho nessa parte. Se o, o mod estiver desatualizado, você não vai conseguir jogar, vai ficar dando erro de Wii, ok? Então valeu por ter assistido o vídeo. Se puder compartilhar, dá aquele joinha especial. Vou fazer mais vídeos do ESO aí, que agora está Byte to Play. Eu vou deixar o card aqui da análise que eu fiz quando eu voltei a jogar o ESO e agradeço aí a todos que estão compartilhando e Curtindo, mandando mensagens, sugestões. Valeu! Beijo do Pano e até o próximo vídeo.